Olá, no ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer recebe hoje no Palácio do Planalto o secretário do Conselho de Segurança da Federação da Rússia, Nikolai Patrushev. Na agenda do encontro, temas como segurança, combate ao terrorismo internacional e assuntos de inteligência de interesse do BRICS, grupo formado pelo Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Você acompanha mais desse encontro nos nossos boletins de hora em hora. Mais de 7 mil pessoas receberam as chaves da casa própria no interior de São Paulo. É o programa Avançar, que está retomando e concluindo obras paradas em todo o Brasil. Móveis, caixas e sacolas. Michele e o filho Eduardo já estão com tudo pronto. O destino? Vida nova. Os dias na casa do pai já estão contados. Tchau, pai. Muito obrigada por tudo. A manicure de 33 anos agora terá a casa própria. Ela acaba de receber um dos 896 apartamentos do residencial Vida Nova, entregues pelo governo federal por meio do programa Minha Casa Minha Vida em Americana, a 120 quilômetros de São Paulo. Esse programa veio nos ajudar a gente conseguir obter nosso próprio lar, né? Tá certo que não é de graça, nós vamos pagar. E também o valor não é absurdo, assim, cabe no bolso de todo mundo. O novo apartamento tem 2 quartos, sala, cozinha, área de serviço e banheiro. Tudo novo, revestido em cerâmica. E o Dudu ainda vai poder aproveitar o parque infantil e a quadra de esportes. O condomínio é todo pavimentado e conta com iluminação, drenagem e rede de esgoto. Tudo isso que tem em Americana também vai ser desfrutado pelos moradores de Limeira. Aqui no residencial Rubi, são 900 casas, onde vão morar mais de 3.600 pessoas. E quem tem filho ainda terá um benefício a mais, uma creche que deve atender 400 crianças. Os mais de 7 mil moradores das duas cidades paulistas receberam as chaves das mãos do presidente Michel Temer. Na cerimônia, o presidente da Caixa Econômica, Gilberto Ock, anunciou que mais gente terá a felicidade de passar o Natal em um novo lar. Seu governo tem 25 mil unidades ainda para entregar só esse mês de dezembro. Para o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, as entregas de hoje refletem o sinal concreto da ação social do governo. É o governo que não só coloca o país para funcionar como esta obra de hoje, mas principalmente começa a colocar todos os brasileiros com oportunidade de ganhar a sua vida dignamente, ter o seu emprego e progredir, crescer mais, procurar um emprego melhor. O ministro das Cidades, Alexandre Baldi, explicou aos moradores a importância das reformas que o governo tem feito para garantir que obras como essas sejam entregues. Foi realizado um grande trabalho para colocar o Brasil de volta nos trilhos, para que pudéssemos reduzir a inflação e que vocês consigam colocar mais comida na mesa. Depois da casa arrumada, o ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República, Moreira Franco, garante que a meta do governo é não parar mais. São obras grandes, obras médias e obras pequenas, que ajudam, que estarão presentes melhorando a vida da população. O presidente Michel Temer ressaltou o quanto foi feito nos últimos 18 meses de seu governo. Não é um governo de 4 anos, de 8 anos. É um governo de 18 meses com vários embaraços e sem embargo disso, apesar disso, o Brasil não parou. A inflação caiu, os juros caíram, o salário ficou prestigiado, ficou mais fácil comer, viver, morar. 62 bilhões de dólares. Essa é a marca do superávit da balança comercial no acumulado de janeiro a novembro. O resultado é o maior da história e, de acordo com o governo, mostra o potencial do Brasil no mercado internacional. Só em novembro, as exportações brasileiras ultrapassaram as importações em mais de 3 bilhões de dólares. Quem detalha os números é o repórter Pablo Mundim. Em novembro, a balança comercial brasileira registrou superávit, ou seja, as exportações foram maiores que as importações, com um saldo de 3 bilhões e meio de dólares.
As exportações dos produtos básicos como milho, soja, carnes e minério de ferro aumentaram mais de 26%. Ao todo, as exportações no mês de novembro totalizaram 16 bilhões de dólares. Já as importações somaram 13 bilhões de dólares. De janeiro a novembro, o saldo é de 62 bilhões de dólares, uma marca inédita desde o início da série histórica, ou seja, em 29 anos. Os meses de dezembro são meses que, por tradição, têm superávites consideráveis, então nós esperamos um resultado positivo, novamente com aumento de exportações e importações, e que nos levará para um encerramento do ano com um saldo na balança comercial entre 65 e 70 bilhões de dólares. O Brasil comprou mais bens de capital, como maquinários. Segundo o governo, isso demonstra a retomada do investimento no país. O aumento das importações, que é de aproximadamente 10% no ano, é um resultado direto da retomada do crescimento da atividade econômica brasileira, que faz então com que se tenha uma demanda maior e, por consequência, um aumento também maior das nossas importações. Esse exportador de soja tem acumulado resultados positivos no campo. Praticamente tudo o que produz é exportado para os Estados Unidos e China. Para ele, o setor do agronegócio tem papel essencial nos dados positivos da balança. Praticamente toda a soja do brasileiro ela é exportada. Então ela vem sustentando o Brasil. O agronegócio como um todo vem em 50% do mercado de trabalho. Né? Embora a gente não tenha tanta receita, muito dinheiro é envolvido, com compra de insumos, produção de adubo, produção de óleo de soja, produção de carne, toda a base é sustentada no agronegócio. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. E toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.